Eu convidei vocês para estar presente aqui na escola porque a gente está programando uma, uma reunião para sexta-feira, a partir das 13 horas, com toda a comunidade escolar, com os pais, alunos aqui da Escola Raquel de Queiroz, para estarmos tratando de assuntos referentes à escola. É uma situação muito séria que vem se alongando já há mais de ano e eu preciso passar isso para os pais. Para resumir, é a questão do, do CNPJ da nossa escola que está bloqueado. Nós temos uma dívida junto à Receita Federal que gira em torno de uns 5 mil reais, daí para mais. E é uma responsabilidade da Prefeitura Municipal estar tá pagando, essa, essa, fazendo esses acertos. E vem enrolando enrolando, não é dessa administração, mas é das passadas também. Todo ano vem a, a acrescentando. E eu estou esperando uma resposta do prefeito, conversei com ele e tudo, e a última resposta que a gente teve até do secretário de Educação foi que. Infelizmente, nós não vamos ter ajuda nenhuma. A escola vai se virar e vai ter que pagar. E com isso, a comunidade está sendo prejudicada, porque esse ano nós não estamos oferecendo o programa Mais Educação, que é um, que é um programa do governo federal. Que atende a comunidade escolar, de muito valia, muito bom para atender a comunidade. E os pais estão sendo prejudicados com isso, as crianças estão sendo prejudicadas. Nós não tivemos o programa mais educação. Para mantermos a, a, a escola com as portas abertas aqui, nós fizemos rifa com os funcionários para comprarmos o básico, que é o sufite e essas coisinhas básicas. E agora nós não temos para onde correr, a gente tem que pagar essa conta. Que, como eu te falei, o valor mais de, de cinco mil reais. E, então eu quero conversar com a comunidade, eu já conversei com os funcionários da escola, com o conselho deliberativo da escola, mas eu quero conversar com toda a comunidade e para ver o que, que nós vamos fazer, qual o acordo, sim, os pais dos alunos, os alunos. E eu coloquei anúncio também na, na, nas rádios. Eu acredito que sexta-feira nós vamos estar presente Eu conto com a presença também de alguns vereadores aqui, enfim. Para nós pagarmos, nós não vamos fugir do pau, vamos pagar esse negócio. Não é uma dívida minha, não é uma dívida do funcionário da escola, não sei de quem é competência, eu sei que nós estamos na frente. Já que o prefeito disse que não vai pagar, nós vamos pagar. Porque eu falo para você, infelizmente estamos sendo é, pouco assistidos pela administração.